Eu me chamo Isa Catarina de Queiroz Araújo. A minha comida que eu gosto de comer é algodão doce. Eu amo. E eu gosto de brincar com água. É legal. Eu gosto. Eu assisto sempre um filme ou um desenho antes de dormir. E também eu durmo com minha tia. Mas eu durmo com meu irmão. Mas algumas vezes eu durmo com minha tia. Tchau, beijo. Sabe? Quê? Quantos anos você tem? Eu tenho 5 anos.